Olá, gente! Estamos de volta mais uma vez. E aí, vocês lembram daquele assunto reino animal? Assunto bem grande, né? Eram muitos animais, tantos exemplares. Vamos fazer o seguinte: vamos fazer um resumão em forma de música para vocês aprenderem melhor? Vamos lá comigo! Vamos lá! Reino animal! Nós que também somos animais. Poríferos, esponjas, poríferos. E tem também os cnidários, formando os corais. Cnidários, vermes achatados, os plateumintos, plateumintos. Vermes arredondados, os nemateumintos. Minhocas são anelídeos, camarões são de coluna vertebral, cheio de moral, somos nós. O melhor mesmo é ser filho acordado. Sou ser humano, mamífero vertebrado, dotado de coluna vertebral, cheio de moral. Então vamos mais uma vez pra gente ficar bem na memória. Achatados, os plateumintos. E os arredondados? Vermes. Arredondados, os nemateumintos. Minhocas são anelídeos, camarões são artrópodes. Mas o melhor mesmo é ser filo cordado. Ser humano, mamífero vertebrado, dotado de coluna vertebral, cheio de